pai para mim é ser uma dádiva divina. Desde criança eu sempre pensei em ser pai. Quando o Máximus nasceu foi uma realização muito grande. Logo de início, quando eu vi o médico tirando ele de dentro da barriga, foi uma explosão de alegria. E depois de 10 anos e um mês, veio o Arthur, mais uma bênção. Então eu busco dar uma criação disciplinada, dando valores, né, para que ele possa crescer e ter um bom caráter sempre. Eu falo para ele que ele pode ser tudo o que ele quiser, independente do que ele queira fazer. Meu pai, para mim, ele é um herói, ele é um homem que tem muito valor na minha vida. Eu amo muito meu pai. Nós temos que buscar o melhor dentro de nós mesmos para poder transmitir para os filhos. Então, a gente passa a ser exemplo, né? Eu me sinto muito presenteado, privilegiado e agradecido. Eu acho que a palavra principal é gratidão, sempre. Porque nós recebemos as coisas da vida e os filhos são presentes. Os filhos são presentes, eles dependem de nós, né? A vida deles no futuro será influenciada muito pelos seus pais. Então, eu tenho a agradecer muito. Agradeço muito a Deus por tê-los. Fiquem felizes com seu filho, brinquem com ele e façam tudo de bom para os seus filhos. Feliz Dia dos Pais!